Galera, voltei pro canal hoje. E hoje eu vou fazer uma fogueira. Isso mesmo, galera. Primeira coisa, mano, vai deixando like. Eu não estou trazendo mais vídeo para o canal porque está difícil. Beleza, esquece isso. Mano, eu vou limpando isso aqui, ó, pra ser bom. Vocês podem ver que estou com uma lâmpadinha. É bom que ilumina aqui, ó. Nossa. Meu Deus. Dá pra ver agora? Bela. Bela. Mano, eu tô tirando aqui a sujeira. Galera, quando, eu pegar e tirar todo de sujeirinha, eu vou voltar. Porque quem tá perguntando é por que você não está mais dançando? Porque, gente, é porque não está dando. E quando eu arrumar tudinho, vai limpar isso aqui, aí eu volto com você. Porque vai demorar muito, esse vídeo vai ficar longo. Valeu? Bezerro. Galera, eu falei bezerro, mas esquece isso. Olha isso, mano, eu limpei tudo. Agora eu vou pegar um frasco e vou começar a limpar. Quando eu pegar o frasco, eu já volto e já vou acender o fogo, beleza? Pronto, gente, o isqueiro já está em mãos. E o pior é que eu vou ter que pegar óleo, porque ele não está funcionando quase. Podem ver. Ó. Eu vou precisar de colocar óleo aqui, pelo amor de Deus. Não façam isso em casa, pelo amor de Deus. Se você fazer, mano, você pode até morrer. Já tá pegando, e quando eu pegar o óleo, eu volto rapidinho. Nós temos que procurar, né? Porque eu não estou achando. Isso aqui tá... Será que isso aqui pega? Vamos olhar. Já volto quando eu vou pedir pra minha mãe primeiro. Pronto. Já volto. Gente, eu não sei se eu falei, mas eu peguei em forma aqui. E galera, não deu pra me filmar, como eu falei. Eu não sei se eu gravei. Não deu pra me filmar e eu já arrumei tudo. Pronto. Mano, e o pior que apagou. Eu vou ter que pedir mais pra minha mãe. Galera, já tá arrumando ali porque o fogo apagou. O fogo. Gente, quando eu já tiver com fogo na mão e folha, eu volto, beleza? Pronto, você tá com fogo em folha. Ai, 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 nossa, meu Deus, um tanto de coisa, meu Deus. Pronto, galera, pegou em folha. Pelo amor de Deus, não faça isso, galera. Eu tenho um carrinho velho e aqui não dá tão chuto. Você tá em cima dele. Pronto, já tá sentado, a fogueira tá aqui, eu tô quente. Está fazendo muito frio aqui em Pires Belo. E pegando mais coisas. Para. Ai, minha mão. Sacola plástico, pega. Galera, nunca faça isso em casa. Isso é muito perigoso. Eu tô com a ajuda dos meus pais. Eu tô pegando fogo. Olha isso. Olha os passarinhos. Nossa, olha o tamanho do fogo que já tá. Eu preciso de pegar mais coisas pra ele não cair e não desmontar. O que eu posso pegar agora? Não sei. Olha o fogaço que tá. Ai, tá com coisa. Pronto. Tá muito quente. Sério, mano. Olha o tamanho do fogo. Ai, tô quente aqui em cima do carro. Em cima do carro aqui. Tchau, se eu tivesse mais vídeo, ó. Fiz uma fogueira e das boas. Vou lá pegar mais. Oxi.
Ah, tá. Vai. Mas não posso parar. Se eu parar, vai derrotar. A fogueira vai parar. Ai, meu Deus, vai parar. Ai. Que fumaceira. O fogo tá pouco. Meu Deus. Ai, meu Deus, o fogo tá apagando. O que eu posso fazer, gente? Deixa aí no comentário. Ó. Estão me vendo? Eu não dou conta de segurar o celular. Ih, meu Deus, coloca. Tá muito top esse vídeo. Vai ser muito likes aí. Né? Nossa. Galera, não podemos assistir. Galera, nunca faça isso. Eu tenho que falar muitas vezes para as crianças que estiverem vendo esse vídeo. Nunca a gente faça isso. Tá tudo bem? Eu vou dar uma ré pra trás. Queima, foguinho. Queima. O que eu posso colocar? Papelão. Papelão de litro. Gente, vai ter litro aqui, gente. Nós temos que correr. Gente, litro explode. É muito perigoso. Mamãe pegou em forma, mamãe. Mamãe, a fogueira pegou em forma. Nossa, o guarda-chuva. Onde fogaço? Falei que eu tenho que sair de perto. Vem cá. Mamãe, vem cá, pra ver. Que fogão, filho! É, tô gravando pro meu canal. Ah, não me filma não, filho. Eu pus a saia lá na cabeça. Nossa, ainda bem que não pegou essa cena. Cuidado que tem litro aí, mamãe. Vocês têm que explodir, já era. Ah. Nossa, olha o tanto de coisa voando. Aqui onde que eu posiciono. Vou lá pegar mais coisa. A fogueira não parar. Mamãe, esse lixinho pra jogar? Nossa, eu não joguei. Embaçado. Ai, misericórdia. Que tamanho de lagartixa. Que é isso, lagartixa? É a Ana. Ah! Nossa. Não vai. Mamãe, as crianças. Mamãe, as crianças que estiver vendo esse vídeo não pode fazer isso em casa, né? Tá bom? Uhum. Essa tomada, velha, pode jogar? Sim, velho. Hoje nós vamos fazer um churrasco. Meu Deus. Sério que... Meu Deus. Ai, meu Deus. Que tamanho de lagartixa. Eu não sei se pegou no vídeo. Mas que tamanho. Ó, essa sacola pode jogar, não vai adiantar nada. Que cheiro ruim, eu vou sair de perto. Tomada. Ó, eu tenho esse potinho, eu vou colocar ele bem na câmera pra vocês verem. Qual William velho ou William novo? Ah, tá. Ele deve estar pensando, como assim? William velho e William novo. É porque, gente, meu pai chama William. E é bem difícil. Por isso não fala William velho ou William filho novo. Mano, vai ter com o pauzinho pros né? Fazer a bandeira do Brasil. Brasil. Papai, olha aqui, papai, o que eu fiz? Essas botinas velhas do meu pai que nem presta, hein?
Um pouquinho. Vou jogar também. Nossa. Que gosto. Cheirando. Meu filho de Deus. Fala. Você põe esse tablet beirando, ele explode, viu? Aí tô saindo de O pé. que é isso aqui que você tá filmando? É a botina, velho, a sua. A mamãe que deixou. É o lixo. Você tá doido? Joga esse guarda-chuva aí dentro, pai. Esse pau. Aí depois é fácil nós sei. Meu pai me falou. Papai, essa gaveta velha pra jogar? Tá queimando seus rolos tudo. Vou queimar. Essa gaveta pra jogar, não pode? Peraí, mas joga assim. O pai tá me ajudando. Oh my god. Aquele tanque. Meu Deus, da Eric. Nossa, assustou muito. Ah, papai, eu vou levar isso daqui, ó. Nossa, tá podre. Não, assim sai não. Pode jogar esse pau? Pai, pode jogar esse pau? Mãe, pode jogar esse pau? Vou jogar esse pau também. Não, peraí, pau aí não. Ah. Vou tá pirorando, meu Deus. Blá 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 blá. Não sei, mas eu vou pegar. Pode, ó. Você pode? Nossa, esse daqui vai voar, hein? Esse daqui vai voar longe, eu vou sair de pé. Não joga. Ó, 3, 2, 1. Baixar, não vai dar um fogão alto mais. Nossa, nem jogar a garrafa lá direito. Ana Matilda. Jogar. Vou ver o que tem pra jogar mais. Joga mais. Papai, pode jogar isso aqui fora? Não, não tem que ir assim não. O que é isso, mãe? Não, assim não. Pode jogar? Não, assim deixa eu ir. Nossa. Calma. Um pedaço do meu binóculo. Já era minha dúvida andar de bicicleta. Bela? O que você tá fazendo? Eu não vou pegar umas folhinhas. Jogar isso também. O que vai pensar aqui? Bela. O Bela. O que você tá olhando? Pode jogar, pai, isso aqui? O que é isso? Dentro da caminhonete, velho. Isso aqui. Não. Não que não queima não. Não? O fogaço. Ó, galera, esse foi o vídeo de hoje. Valeu, deixa no like, se inscrever. Valeu!